Oi, guris e gurias, como é que estão? E aí, pessoal, como é que estamos? Tudo tranquilo? Estamos de cenário novo, adivinha? Invadiu o trabalho do meu marido. E aí, pessoal? Gente, no mês de julho eu peguei e fiz uma divulgação para os meus amigos, porque era mês, né, dos amigos. Em agosto, o que que eu vou fazer? Eu vou largar dois vídeos em agosto para falar daquilo que eu fazia antes, tá? Dois vídeos. Falar um pouco de empreendimento. Falar um pouco de. Faz-me rir que é bom, né? Né, amor? Com certeza, pessoal. A gente é bom ter um emprego fixo que a gente consiga se manter. E também, gente, além de um emprego fixo, é bom ter uma rendinha. Extra. O que que seria essa rendinha extra, gente? É aquilo que vocês sabem fazer de melhor. E eu tô dando nesse mês de agosto ideias para fazer para vocês, coisas que eu fiz e deu muito certo. Há muito tempo eu vendia, tá? E saía dinheiro dali, porque quando eu trabalhava eu ganhava muito pouquinho, gente. Eu ganhava R$ 200 por mês quando eu trabalhava de estágio, era secretária, e ganhava 200 por mês porque eu fazia técnico e secretariado, tá? E o que que aconteceu? Como eu ganhava muito pouquinho, eu vi a oportunidade de nesse estágio eu começar a vender alguma coisa lá dentro, porque todo mundo come, gente, todo mundo toma café, todo mundo almoça, E né? outra coisa, pessoal, aqui ó, vocês estão vendo aqui o meu rosto, ó, chega a estar vermelho, ó. Nós estamos aqui ó com 6 graus hoje, tá? Estamos com 6 graus E hoje. olha o dia bonito que tá lá fora, ó. Tá? E estamos com 6 graus. Se o pessoal notar aí o meu vermelhão aí, ó, é que isso aqui, ó, é frio. É frio. Eu não apareço tanto assim. Sou negrinha, né? Não aparece tanto assim, mas é frio. Continuando o assunto, então, o que que eu chegava e dizia assim, ó? Eu não reclamava, pô, ganho 200 pila por mês, bah, isso que. Não vou trabalhar, não. Eu pegava as pequenas oportunidades e fazia grande. O que que eu comecei a fazer? Comecei a vender dentro do meu trabalho. Comecei a fazer bolos, fazer doce, salgado. E comecei a vender dentro do meu trabalho. Começou a dar uma graninha boa. De R$ 200 eu já passei, já bem dizer, a ganhar R$ 600. Olha que beleza. Aliás, que venda, gente, comida, se tu sabes fazer bem. É uma coisa que te rende muito, que é dinheiro na hora. E outra coisa, com a facilidade do Pix, tu não perde nada. Porque antes, ah, não tem dinheiro, mas tu tem Pix? Pois é. Aí tu ganha até com Pix. E outra coisa, pessoal, vou dar uma dica também para vocês. Quando tu venderes, tenta ao máximo mostrar o teu produto. Como? Às vezes faz um tira-gosto, ou às vezes até vai em lugares em que. Tu sabe que vai vender teu produto. Sabe como é que eu ia? Obras, gente. O pessoal trabalhando em obra. Quem é que não gosta de tomar um cafezinho da tarde ou da manhã? Ainda mais quem trabalha em obra, pega no pesado, tem muita fome. E daí o que eu fazia? Às vezes eu fazia um bolo e a pessoa, eu chegava e disse, ó, é 2,50 a fatia do bolo. Daí a pessoa pegava e disse, pô, só tem R$ 2. Vou perder a venda por 50 centavos, gente? Não. Ao contrário, eu vendia, ainda o cliente ficava comigo e ainda me mandava mais outro cliente. Então a gente tem esses macetezinhos assim aos poucos assim que vocês precisam ver. A gente não precisa ficar reclamando, o país não vai mudar, tá tudo muito difícil, eu sei, as coisas estão caras, mas alguma coisa tu tem que fazer. Levanta daí da tua cadeira e vamos à luta, porque foi o que eu disse. Ninguém vai pagar tuas contas. Quem paga tuas contas é tu. Quem tem teus desejos, teus sonhos é tu, tá? Esse é o recadinho que eu tenho para dar. Então, vocês curtam muito esses vídeos. Compartilhem esses vídeos aí que vai Comente, rolar. pessoal, também. Comente, tá, gente? Porque vai à luta porque não tem ninguém. YouTuber, gente, é ótimo, mas demora muito. Então, enquanto a gente espera, vamos ganhar dinheirinho. Uma estrinha. Tchau, Beijos, tchau! pessoal.